Conhecido como Major Carvalho, o brasileiro Sérgio Roberto Carvalho, 62 anos, um dos maiores traficantes do mundo, foi preso nesta terça-feira pela polícia da Hungria. As informações são do Correio Brasiliense. Carvalho usava um passaporte mexicano e estava foragido desde 2018, quando foi visto pela última vez. O traficante era procurado pelas polícias do Brasil e da Europa, e há a perspectiva é de que ele seja extraditado para o país de origem. O ex-policial era investigado em Portugal depois de uma van ligada a ele ter sido encontrada com 12 milhões de euros. Ele é considerado um dos cabeças de uma rede internacional de tráfico de drogas. Após fugir do Brasil, o criminoso teria montado sua base entre Portugal, onde tem um apartamento e um escritório em Lisboa, e Espanha, em que aparece como dono de uma mansão de luxo avaliada em 2 milhões de euros em Marbella. Estima-se que o grupo chefiado pelo Major tenha enviado desde 2017 mais de 50 toneladas de cocaína para a Europa, avaliada em 360 milhões de euros.